devagar, pô. Ah, porra. Meu Deus, filhão. Então deixa eu ir na frente, né, Filiana? Você é louco, família. O bagulho tá louco aqui, hein? Ai, caraca. Amor. Olha a panha ali, ó. Pega na minha mão. Meu irmão, é meu irmão. Você é doido, família. O bagulho tá louco aqui. Ai, caramba. Calma, mãe. Eu tô sem meu óculos ainda pra melhorar tudo. Vem pra cá, fica mais fácil. Vai na frente, filho. Vai na frente, Poliana. Meu Deus, como vocês conseguem brincar aqui? Tá louco, mas você tá louco? Aqui, feita, pô. Ai, parça, meu pé, mano. Cuidado, pé. E aqui parece que caiu uma bomba nuclear, família. O bagulho tá feio. Aqui é onde minha mãe mora, gente. Morava, mora ainda, né? Aqui, Plena. Você vai pelo pior, Clécio. Melhor lugar que tem. Dá a mão pra mim, né? É, cadê ela? Eita, família. Aqui ficou feio, hein? Ficou feio. Que amor? Vamos lá pelo pior. Aqui é o caminho mais fácil. Olha ela na mão. Nossa, na mão. Oi, pá. Oi, pai. Oi. Minha filha, você tá bem? Não. Parece que o marimbondo com o seu olho. Acabou de acordar ela. Gente, você tava dormindo até agora. Mentira. É sério. Não sai, da casa. Deixa eu pegar a família. Ai, ai, só Deus na casa. Olha o outro vindo lotado. Não, é que assim, não, tá, não. Pra mim a palavra é tudo que vale. Ah, se eu falar isso, é isso. É mesmo. Isso aí. Essa mulher ficou me enchendo. Tô com frio, gente. Meu Deus, é toda uma comunidade. A minha caminhonete com o marido dela. Derrubada. Aí, o que que acontece? Jesus. Eu tinha um dinheiro no banco, e aí ela... Nossa, aquele cara pegar esse daqui, ó. E a casa seria... Pegar esse vai estourar, hein? Ela, cai, Nicolás. Ele vai achar que ele vai cortar alguém. Eu falei, mulher, não tenho dinheiro. A única coisa que eu tenho, é uma casa. Caiu. Eu preciso vender pra chegar e cumprir. Entra aqui nas casas pra ver como que era. Essa daqui era de 2 andares. Essa daqui era bonita, hein? Piso, né? Nossa, olha o fundão. Deixa eu ver como que é aqui o fundo. Esse daqui era bonito, hein? Que eu acho que era o banheiro. Banheiro, filho. Grandão. Aqui, eu acho que era... cozinha. Já dava acesso aqui, ó. O fundo.
Aqui, vem ver, amor, como que é. Aqui, ó, vem aqui. Tem? Tem, pessoal. Ah, Renata. Que isso? Nossa, ela tá bem aliviada, né? Que dó, mano. Aqui era bonito, hein? Essa era bonita, né? Eu não fui lá em cima, família, porque tem gente lá. Calma aí, Polena. Deixa eu ir na frente, Polena, pra você não cair. Aí eu vou e cair. Ai, meu Deus. Calma aí. Ai. Carinho dando linha, né? Os caras tudo dando linha. Tô indo, pô. Pô, Lena, acho que esse caminho aqui é melhor, não é não? Espera aí, para tirar foto.